Emagrecer com saúde, pega esse limão, esse moinho de salsinha, esse moinho de espinafre e 2 folhas de couve. Vamos bater isso aí, né, com um copo americano de água. Eu peguei esse copo de mastomate, mas é a mesma medida do copo americano. Vamos medir essa água aí, virar nesse liquidificador e vamos bater isso aí, até triturar tudo. Vamos, né, coar esse suco aí. Se preferir, pode beber sem coar, mas eu prefiro coar, que desce melhor na garganta. Resultado desse suco: perder peso, baixar a glicemia e controlar as dores musculares. Já tomei e foge da açúcar para ter resultado.